encheu de alegria, congregou-nos em seu arraial e transformou-nos em reis e sacerdotes. Para o seu amor, festa, vamos celebrar. Festa, vamos adorar. Somos os caras de Deus. Festa, vamos celebrar. Encheu de alegria, congregou-nos em seu arraial e transformou-nos em reino de sacerdotes. Para o seu amor, festa, vamos celebrar. Festa, vamos adorar. Somos Israel de Deus. Festa, vamos celebrar. Festa, vamos adorar. Amém. Que bom estar aqui de novo, né? Uma boa noite. Boa noite. Bênção, nos reunimos na presença de Deus. Você pode se colocar em pé, se você trouxe a sua Bíblia com você. Eu te convido a abrir no Salmo de número 122. A palavra de Deus nos diz assim: alegrei-me com os que me disseram, vamos à casa do Senhor. Nossos pés já se encontram dentro de suas portas, ó Jerusalém. Jerusalém está construída como cidade firmemente estabelecida. Para lá sobem as tribos do Senhor para dar graças ao Senhor, conforme o mandamento dado a Israel. Lá estão os tribunais de justiça, os tribunais da casa real de Davi. Orem pela paz, Jerusalém. Vivam em segurança aqueles que te amam. E haja paz dentro dos teus muros e segurança nas tuas cidadelas. E em favor de meus irmãos e amigos direis, paz seja com você. Em favor da casa do Senhor nosso Deus, buscarei o seu bem. Hoje eu não posso pedir para você abraçar no mínimo 10 pessoas aí, né? Não posso. Mas você pode olhar para quem está do seu lado e dizer assim, a paz seja com você. Diz aí pelo menos isso para quem está perto de você. E nós vamos cantar juntos. E falarmos, Senhor Jesus, vem sobre este lugar. E adoramos ao Senhor.
e buscaremos ter. Essa noite aqui, te adorarmos, transforma o nosso ser. Por isso vem, Senhor, essa noite. Coração, nós te exaltamos, Senhor, amém. Nós te exaltamos com louvores. Nós te exaltamos, nós te exaltamos, nós te exaltamos com louvores. Aleluia, que o Senhor venha sobre este lugar, amém? Não dá para viver sem Jesus em nenhum tempo, amém? Senhor, pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos.
falei. Como em volta de Jerusalém estamos morrendo. Assim é o Senhor. Assim é o Senhor. Em volta do seu povo. Autoridade e poder. Diga bem alto assim. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Cale-se diante dele a terra, dobre os joelhos, ergam as mãos. Pois o Senhor é Deus, o Senhor é Rei dos povos. Não dá sem Jesus, não dá. Sem Jesus não dá pra viver, não dá. Sem Jesus não dá pra viver, não dá. Sem Jesus não dá, não dá. Sem Jesus não dá, não dá. Sem Jesus não dá pra viver, não dá. Sem Jesus não dá pra viver, não dá. Sem Jesus não dá. Aleluia, não dá para viver sem Jesus em nenhum tempo, amém? Você pode se assentar, querido, e continuamos juntos na presença do Senhor. Dia 10 de agosto teremos o culto evangelístico dos advogados cristãos, com o pastor Nassif, às 7h45. Você quer ser líder de célula? Teremos um curso de líderes com início no dia 20 de setembro, às 17h. Inscrições pelo telefone 3091-4342, no e-mail cel@pibcuritiba.org.br ou nos estandes após o culto. Essa semana teremos aqui na igreja o Conspiração, Congresso Nacional do Ministério Infantil. O Conspiração é promovido pela Estação 22.6 e pela Associação Willow Creek. O público-alvo são as pessoas que trabalham ou gostariam de trabalhar com as crianças. E vão ter várias oficinas de vários temas que vão poder estar ajudando você no desenvolvimento do seu ministério. E além disso, vão ter várias pessoas de vários cantos do nosso país que a gente vai estar podendo trocar figurinhas e crescendo na obra do Senhor. E se você não fez sua inscrição ainda, pode fazer ali no final do culto, no estande da Conspiração mesmo, ou nesse telefone que está aqui embaixo. E se você é membro da igreja, vai ter uma promoção especial para você. E se você é voluntário de estação, vai ter uma promoção mais especial ainda. E faça sua inscrição hoje mesmo e não perca essa. Bom, gente, ser pai para mim é uma realização muito grande, uma felicidade enorme. Paizinho, eu queria te desejar feliz Dia dos Pais. Nós te amamos. Pai, te amo. Pai, eu te amo. Mãe, te amo. Feliz Dia dos Pais. Tava uma gracinha aquele bebê, não tá? Que coisa. Gente, primeiro quero agradecer você que está aqui com a gente, que está aderindo a essa a nossa visão de permanecer com os cultos e entendendo que nós podemos fazer diferença através da nossa fé e da nossa intercessão. Muito obrigado, tá? Vai usando a sua máscara aí, não é? Pula uma cadeira, deixa uma cadeira de intervalo entre um ou outro, não é? Exceto aqueles que são da mesma família, mas deixa uma cadeira, não é? E nós vamos fazer de tudo para que o nosso culto tenha em torno de uma hora. Depende do Nassif, porque ele que vai pregar hoje, então a gente não sabe o que é que vai acontecer. Por falar em Nassif, eu estava muito preocupado se ele viria ou não para Curitiba, por causa da gripe, né? Essa coisa toda que está acontecendo. Mas ele é muito corajoso. Eu disse, não, pastor,
Fica tranquilo, muito tranquilo, porque corintiano é imune à gripe suína. E ainda tem que aguentar uns negócios desses, né? Tá bom. Gente, eu queria que a gente estivesse orando. Primeiro, quero agradecer ao José Carlos Ferreira, que escreveu um e-mail para a gente agora, dizendo que a Terceira Igreja Batista de Marília, agora, nesse momento, está orando junto conosco a favor da nossa cidade e essa epidemia que está acontecendo aqui entre nós. E também recebi aqui um pedido de oração a favor do Felipe, uma criancinha de 10 meses que está com câncer no olho e que iria fazer uma cirurgia, porém os médicos decidiram fazer a quimioterapia. E ela, então, a Marli, que está pedindo oração, pede que nós estejamos orando, levantando um clamor por esta criança. E eu queria que juntos nós estivéssemos orando agora, não é? Você está sendo desafiado junto com a igreja e junto com outras igrejas da nossa cidade a promovermos 30 dias de oração a favor, não somente da nossa cidade, mas a favor dessa situação toda que a gente está vivendo, crendo que Deus é poderoso para fazer coisas que são insondáveis e que Ele pode, com uma palavra do seu poder, fazer milagres entre nós. E para você participar dessa campanha, nós não queremos que você esteja aqui 30 dias na igreja, mas que você, na sua casa, reúna a sua família todos os dias e separe um tempo para orar a Deus a favor dessa questão. Todo o material da campanha está na internet, está no nosso site. Não deu tempo de imprimir, não deu tempo de fazer outra coisa, porque nós estamos nessa urgência e as coisas têm que acontecer imediatamente. Mas você pode baixar o material desta primeira semana na internet, tá? Se por acaso você não tem como fazê-lo, peça para alguém que tem acesso à internet imprimir o material. São 7 folhas e aí você pode, junto com a sua família, fazer o culto cada dia na presença do Senhor. Tem lá os motivos de oração, tem também as leituras diárias, a mensagem de Deus para a nossa vida, sempre mensagens que suscitam fé no nosso coração. E quem sabe você possa convidar outros a participarem da campanha de oração junto conosco, tá? Posso contar com você para isso? Posso? Levanta a mão aí, quantos vão participar com a gente, pelo menos essa semana, vão estar orando, graças a Deus, tá? E nós vamos estar buscando a face do Senhor. Quero orar, não é? E primeiro agradecer essas doações que chegaram, essa quantidade grande de arroz que chegou. Foi um irmão que doou, não me autorizou a dizer o seu nome, mas ele me pediu que colocasse aqui na frente. E ele disse assim: olha, todos nós podemos fazer diferença de alguma maneira. Eu posso fazer assim, mas quem sabe alguém possa fazer diferença na ação social, ajudando famílias, não é? Com 1 quilo de alimento. Então ele pediu para a gente colocar e nós colocamos aqui essa partida tão grande. Não sei nem quantos quilos tem aqui, mas eu sei que vai ser bênção na vida de outras pessoas, tá? E você pode participar ajudando pessoas nessa questão social, famílias que estão passando dificuldades. Se você puder, nós vamos nos ajoelhar agora e nós vamos orar ao Senhor. Vamos levantar um clamor pela nossa cidade, pelo nosso estado, pelo nosso país, pelo mundo que está sofrendo com essa enfermidade. Nós vamos também levantar um clamor pela vida do Felipe, essa criança que está aqui, que foi pedido oração, e por nós mesmos. Querido Senhor, muito obrigado, porque a nossa fé não é apenas alguma coisa que pode apaziguar as tensões do nosso coração, mas a nossa fé, a nossa confiança em Ti, o Evangelho, é o poder de Deus agindo na vida dos homens. E é por isso que nós nos ajoelhamos diante do Todo-Poderoso, do Senhor dos céus e da terra, para quem nada é difícil, e que com a palavra do seu poder deu um comando e todo esse universo foi criado. Senhor, tenha misericórdia de nós. Nós vivemos um tempo de insegurança, de medo. Como diz o Salmo 91, o medo
da peste que vem de noite e da doença que corre de dia tem abatido o coração das pessoas. E a tua palavra nos diz que se nós orássemos, o Senhor daria ordem aos teus anjos para guardar e proteger aqueles que te amam, aqueles que te buscam, aqueles que invocam o teu nome, mas também para interferir na vida de todo ser humano, porque o Senhor haveria de ouvir a oração do teu povo. E eu quero te pedir, Senhor, tenha misericórdia, tenha misericórdia, tenha misericórdia, Senhor, tenha misericórdia. A tua palavra nos diz que o Senhor tem prazer de ver nas brechas dos muros espirituais, dos muros físicos das cidades, servos teus que se levantem para colocarem-se ali e orarem ao Senhor. E nós, Senhor, somos um desses. Nós queremos estar, Senhor, diante das brechas da nossa fragilidade, clamando: Senhor Jesus, tenha misericórdia de nós. E Senhor, coloca os teus anjos, dá o teu comando, faz o imponderável, para que toda a terra saiba que só há um Deus, o Senhor. E nesta hora, Pai, te peço, abençoa o teu povo que aqui está. Eu sei, Senhor, que tudo isso que tem acontecido tem afetado vidas de muitas maneiras, alguns com enfermidade, outros na área financeira, porque muitos negócios não têm conseguido caminhar. E eu quero te pedir, Senhor, que a tua misericórdia se estenda a todos aqueles que precisam da tua graça. E, acima de tudo, que a salvação, a vida eterna, a presença do teu Espírito possa ser conhecida e compartilhada por todos nós e por aqueles que ainda não te conhecem, que possam conhecer o Deus Todo-Poderoso, Senhor dos senhores, Rei dos reis e Salvador das nossas vidas. É aquilo que oramos em nome de Jesus. Amém e amém. E agora eu queria convidar você para ficar em pé e nós vamos adorar a Deus, adorar o Senhor das nossas vidas, dizendo que Ele é a essência do nosso louvor. E nesse momento, se você veio preparado para consagrar ao Senhor o seu dízimo e a sua oferta alçada, que você o faça agora, sempre naquele intuito e naquele sentimento de adoração, de louvor, de glorificação do nome de Jesus. Você que é membro da nossa igreja, eu quero dizer para você o seguinte: essas últimas duas semanas, inclusive hoje eu não sei ainda, mas essas últimas duas semanas têm sido duas semanas muito difíceis financeiramente para a nossa igreja. Naturalmente, por causa de tudo isso, a frequência da igreja caiu muito. E nós sabemos que isso é natural. E por isso, as entradas de dízimos e ofertas não chegaram até a tesouraria. E por isso eu queria pedir, se você hoje pode entregar o seu dízimo, entregar a sua oferta, e poder, quem sabe você está programado para uma outra semana, mas se pode fazê-lo, ajudaria muito a sua igreja nos seus compromissos. Mas só faça se isso for um valor do teu coração, porque nós fazemos isso apenas para adorar o nosso Deus. É esse o sentido desse momento. Adoremos ao Senhor. Você participou do retiro de jornada pura? Alô, alô. Já vai subindo aqui para nós termos esse tempo juntos, tá bom? Quando o som se vai, tudo se desfaz, eu me achego a ti. Isso, pode ir subindo aqui à esquerda. Oh,
Se vai e tudo se desfaz. Quando o sol se vai, tudo se desfaz. Eu vou me achegando para oferecer ao Senhor. Para dar ordens, algo de valor. Essa noite queremos dar muito mais do que uma canção. Pois a música em si não é o que queres de mim. Tu sondas meu interior, sabes tudo que queres. Que eu queira explicar, o teu amor continua sendo singular, amém? Cante isso ao Senhor dizendo assim: não sei explicar. Usar máscara porque a gente pode não saber a letra da música e fazer de conta que está cantando, né? Ninguém vai dizer nada. Oi? Como é que é? Ah, vocês podem sentar, inclusive. Gente, é o seguinte, esse povo todo que está aqui, tem mais gente ainda, mas nós estávamos em mais ou menos 140 pessoas lá em Guaratuba, num retiro de jovens adultos. E para ser rapidinho aqui, para o nosso culto ter mesmo uma hora, né? E deixar o pastor Nassif mandar bronca aqui, a gente vai cantar uma música que resume tudo que a gente falou lá, um pouco do sentimento que a gente tem e do sonho que a gente tem também de se tornar referencial da glória de Deus nessa terra. E
foi isso que a gente tratou com essa galera, com essa rapaziada lá. Foi um tempo muito especial, da presença de Deus, de cura, de salvação. Muitos entre nós que não conheciam a Jesus foram salvos ali, outros tantos curados da alma, e tanta coisa linda de Deus, né? Então daqui a pouquinho, Pastor Nassif vai estar com vocês, e a gente agora quer cantar e expressar um pouquinho com essa música que foi feita, inclusive, por nós, duas semanas antes do nosso retiro. A gente pensou, não temos uma música que trabalhe assim certinho o tema que a gente quer. Vamos fazer? Vamos, fizemos. A música ficou pronta, cantamos, e agora a gente quer mostrar para vocês, mas cantar para a glória de Deus. Amém? Vamos lá. Essa canção é baseada em 1 Timóteo 4,12. Ninguém despreze a tua fase de vida. Ao contrário, saibas quem tu és. Um modelo, exemplo dos fiéis. Referência do Senhor dos céus. Quem tu és, o modelo, exemplo dos fiéis, referência do Senhor dos céus, no amor, na palavra, no jeito de ser. O jeito de crer, o amor na palavra, no jeito de ser, na pureza e na fé, no jeito de crer. Assim, ó, ajuda a gente aí. Isso. Você consegue bater palmas usando máscara? Consegue? Despreze a tua fase de vida. Ao contrário, saibas quem tu és. Eu sei quem sou em Deus. Um modelo, exemplo dos fiéis. Referência do Senhor. Do jeito de
verdadeira, valor pra viver. Somos valorosos em Deus, passada, vitoriosos, jeito de viver. No amor, na palavra, no jeito de ser, na pureza, na fé, no jeito de ser. Vocês podem voltar abençoados, sentar com esse povo aí. A gente não pegou gripe nesses 3 dias, entendeu? Então você pode abraçá-los, que eles não estão contaminados, tá bom? De meia hora de lá aqui. Alegria, que gostoso estar de volta. Parece que agosto é o mês que eu venho por aqui, né? O ano passado foi em agosto também. Já vou preparar a agenda para o ano que vem. Sem vergonha, já deu indireta, né? Estou feliz de estar aqui e trazer o Rafa depois de 8 anos fora de Curitiba, quase 8 anos. Ele lembra de muita gente. Interessante a memória dele. Aliás, Rafa sabe falar um bom inglês, um razoável espanhol e ainda fala português. Eu esqueci o português, com essa mudança de gramática embaralhou mais ainda. Não sei espanhol e não consegui aprender inglês até hoje. De maneira que o Down lá em casa, a gente ainda está com um pouco de dúvida de quem é. Mas... abre sua Bíblia, não dá tempo de falar tudo que eu queria. Abre sua Bíblia, vamos deixar a Bíblia falar. Espero que ela fale. Lucinha, cadê você, Lucinha? Fica de pé, Lucinha. Olha, Cleusa me deu uma bronca aqui que eu não te apresentei. Minha esposa também está comigo. Isso aí era proposital. Árabe não gosta de mostrar a gata que tem para ninguém olhar. Então, acho que eu escapei com essa desculpa esfarrapada, não. Isaías capítulo 6. Abre sua Bíblia para Isaías capítulo 6, um trecho conhecido demais de todos nós, ou da maioria de nós. Isaías capítulo 6. Olha para o seu vizinho, vê se ele está sem Bíblia, e empreste a sua Bíblia, se não tiver vírus, para ele. E para que ele leia e tenha certeza de que ele não tem, para quando voltar a Bíblia não ter dificuldade. Gente, que festa que está esse vírus aqui, né? Lá não tem nada disso, ninguém ligou para o negócio. E aqui está uma festa, interessante. Brasileiro é inteligente, né? Vendeu máscara, vendeu alquinho. De um jeito ou de outro, ele se aproveita das coisas, né? Isaías 6. Quase que eu trouxe uma tonelada de Tamiflu, que lá pode comprar à vontade. Custa 130 dólares a cartela, aí eu desisti. Isaías 6 diz assim: no ano em que o rei Uzias morreu, eu vi o Senhor assentado num alto trono e exaltado, e a aba de sua veste enchia o templo. Acima dele estavam serafins, cada um deles tinha 6 asas, com 2 cobriam o rosto, com 2 cobriam os pés, com 2 voavam. E proclamavam uns aos outros: santo, santo, santo é o Senhor dos exércitos, a terra inteira está cheia da sua glória. Ao som de suas vozes, os batentes das portas tremeram e o templo ficou cheio de fumaça. Então gritei: ai de mim, estou perdido, pois sou um homem de lábios impuros e vivo no meio de um povo de lábios impuros. Os meus olhos viram o rei, o Senhor dos exércitos. Logo um dos serafins voou até a mim, trazendo uma brasa viva que havia tirado do altar com uma tenaz. Com ela, tocou a minha boca e disse: veja, isto tocou os seus lábios, por isso a sua culpa está removida e o seu pecado será perdoado.
Então ouvi a voz do Senhor conclamando: quem enviarei? Quem irá por nós? E eu respondi: eis-me aqui, envia-me a mim. Oremos. Senhor Jesus, essa é a sua palavra, sempre viva, mesmo nos trechos que já lemos, quem sabe até os memorizamos, continua viva e ainda com o poder de falar. E eu peço que o Senhor nos fale agora, tem misericórdia da gente e fale conosco através dela, da palavra, e faz com que ela, a palavra, mexa conosco, toque na gente e mude aquilo que precisa ser mudado dentro de nós, em nome de Jesus, no nome forte de Jesus. Amém. Amém. Ixi, amém? Amém. Amém. Aleluia. Olha, eu tenho uma receita para acabar com o vírus. Dá um abraço tão apertado que esmaga o cara. Não tem problema. Tá bom? Não fica com medo de abraçar, não. Isaías capítulo 6. O que está acontecendo nessa história aqui? O rei Uzias morreu. Por que que é importante saber que o rei Uzias morreu? O que que a gente tem a ver com esse cara? Por que que era importante o Isaías dizer para a gente que o rei Uzias morreu? Deixe-me sugerir uma coisa para você. O rei Uzias era um baita de um rei bom, um rei joia, um rei de excelente administração, de grande capacidade e que de alguma maneira era um referencial para o povo de tranquilidade, de paz, de esperança para o futuro. O rei simbolizava no coração das pessoas paz e esperança para o futuro. Eles tinham uma certa tranquilidade quando olhavam para o trono e enxergavam o rei ali reinando, soberano, tudo sob controle. Isso dava uma certa segurança. As coisas estavam bem. Israel tinha uma razoável situação econômica, financeira. Havia paz. As nações ao redor não estavam se atrevendo a enfrentar Israel neste momento. E de repente o rei morreu. E quando o rei morreu, porque ele era um referencial de paz, um referencial de prosperidade, um referencial de sonhos futuros para a nação, todo mundo fica abalado. E às vezes na nossa vida isso acontece. Nós enfrentamos uma crise. Vocês, nós todos estamos enfrentando crise. Tem uma crise no mundo todo. Lá nos Estados Unidos também tem crise. É muito interessante as crises que nós estamos passando. Lá tem uma crise da imigração. Não sai a lei de imigração para os imigrantes que estão lá indocumentados. E é muito complicado viver indocumentado lá. E agora, por causa disso, as pessoas estão abandonando os Estados Unidos, ou indo para o Canadá, ou voltando para o Brasil, ou tentando a Europa. E o que está acontecendo com as igrejas? Tem reflexo nas igrejas? Tem. Só no meu estado, em Massachusetts, temos 286 igrejas evangélicas brasileiras, das mais diferentes denominações. 70% das igrejas têm aproximadamente 30%. 78% dos pastores das igrejas evangélicas brasileiras em Massachusetts não têm documentos, são indocumentados. E acontece que por causa da crise da imigração e porque o dólar perdeu a força frente ao real, então o que está acontecendo? As pessoas estão indo embora. Imagine uma igreja com 30 pessoas, perde duas famílias, três famílias, a igreja evapora. E qual é a previsão que nós temos agora? Se não sai uma lei de imigração, se a crise econômica não vai embora, nós vamos ser em só 2 anos menos do que 20 igrejas em todo o estado. As igrejas estão sendo dizimadas. E isso eu estou falando só de brasileiros. Os outros grupos étnicos também estão sofrendo. Há 175 grupos étnicos diferentes na cidade sofrendo a mesma coisa. Eu fui pregar em New Jersey, numa igreja batista brasileira, pastor Calixto. Ele me chamou para um café e disse: Nassif, ore por mim, a minha igreja está minguando e eu estou me sentindo culpado, e eu acho que a igreja também está me culpando por isso. Eu disse: Calixto, quer passar 2 semanas na minha para ver o que está acontecendo? Os Estados Unidos inteiro. Eu fui na Flórida pregar numa igreja e alguém disse para mim, eu perguntei: cadê o pastor? Está no Brasil, passeando? Não, fazendo um bico. Fui arrumar um trampo no Brasil porque só aqui não está dando certo, não tem como sobreviver, as coisas estão ficando complicadas. Para ajudar, vem a tal da gripe do a gripe suína que foi lá para os Estados Unidos, saiu do México. Alguns cientistas da Harvard, você sabe essa universidade que eles dizem que é bem importante,
Eles estão dizendo que há uma chance em 1 trilhão desse vírus ter nascido espontaneamente no México. Há uma boa possibilidade dele ter sido fabricado em laboratório, jogado lá, porque de Cancún iria aos Estados Unidos. Cancún é a piscina dos americanos, onde eles mais vão, e dali para o mundo todo. A vacina já está pronta, vai ser jogada no mercado antes de começar o inverno nos Estados Unidos. Algumas pessoas estão achando que isso foi um golpe de marketing, vender comprimido de Tamiflu. Não, vender a vacina, que daqui a pouco vem por aí, todo mundo vai comprar. Que gostoso. Agora, outros cientistas estão achando que não, que pode estar acontecendo essa coisa mesmo. Mas teve um cientista da Harvard que disse: olha, existe uma maneira séria de saber se você tem gripe suína. Olhe no espelho, se o seu nariz está entortando assim, é suína. Se não entortou, fique tranquilo. Aí vem essa gripe, e aí que a brasileirada está dando no pé. Os brasileiros da América acham que aqui não tem gripe e estão vazando. Uma palavra que eu aprendi quando eu cheguei nos Estados Unidos em 2002, tinha muito mineiro na minha igreja. Aliás, tem mais mineiro do que qualquer outra coisa. Eu ia dizer do que gente, mas é também, né? É. Tem muito mineiro na nossa igreja, muito. Lá em Massachusetts é lotado de mineiro. E quando eu cheguei lá, o pessoal falou assim: pastor, pô, gostei de você. Ó, tô agarrado. É a expressão do mineiro. E é assim, tô agarrado. Não tem final. É tô agarrado. Pastor, tô agarrado, hein? Tô agarrado. É, quer dizer, conta comigo, estamos juntos, conta com o meu braço, com o meu voluntariado, tô agarrado. Agora, com a crise econômica, com a crise da gripe, com a crise da imigração, eu sou assim: pastor, tô vazando. Tô vazando. Crise para todo lado. Gente, o dinheiro acabou. Não tem. O povo foi embora. E não é que eles levam o dízimo junto. É muito complicado. Eu já estou lançando. Fiz uma campanha, dízimo de 8%. Venha para a minha igreja. Não deu certo. A crise é complicada. Crise complicada. Pensa que eu não pensei em fazer uma barraquinha na porta da igreja e vender máscara e álcool. Mas lá é de graça. Não deu certo. Então é muito complicado. Crise. Sem falar de crises outras, pessoais, individuais, famílias, casais com dificuldades, uma enfermidade que chega, um seguro médico que não existe mais. Muitas dificuldades. Às vezes, na sua vida, e pode ser que na sua vida isso esteja acontecendo agora, você perde aquele referencial de segurança. Aquilo que quando você olhava para lá lhe dava alguma segurança, lhe permitia construir algum sonho, algum plano de vida, está se esvaindo das suas mãos, está perdendo. E quando você perde os seus referenciais de segurança por aqui, você corre o risco de ficar desesperado. O Isaías, nos 5 primeiros capítulos do livro, ele perdeu o seu referencial. Ele olhava na horizontal e só via gente em situação pior do que a dele, em situação de crise pior do que a dele, em situação de pecado pior do que a dele, em situação de enfermidade pior do que a dele, em situação ética, moral pior do que a dele. Ele olhava na horizontal e não encontrava. E para piorar, o rei, o referencial, morre. Se você perdeu o seu referencial de segurança, eu quero te dar um conselho: faça como Isaías, olhe para cima e não olhe para o lado. Nessas horas, você só tem uma direção para olhar: olhar para cima. Se você olhar do lado, você pode desesperar, você pode apavorar, você pode fazer bobagem, se você ficar olhando na horizontal. Agora, mais do que nunca, com crise econômica, sem crise econômica, com lei, sem lei, com vírus, sem vírus, seja lá qual for a sua situação agora, a sua situação pessoal, na sua casa, no seu lar, a sua situação individual, a sua situação financeira, a saúde do seu corpo ou a falta dela, seja lá o que estiver acontecendo com você, é tempo de olhar para cima. Olhe para cima. Por quê? Quais as vantagens de olhar para cima? Olha o que Isaías fez. Nessa hora de desespero, ele foi no templo e olhou para cima. E quando ele olhou para cima, ele enxergou o Senhor assentado num alto, sublime trono. E o que acontece quando eu olho para cima e vejo o Senhor? Qual a vantagem de olhar para cima? São 48 vantagens. Em meia hora, 15 minutos, eu vou contar as 48 para você. Amém? Aguenta aí?
Primeira vantagem de olhar para cima é que quando eu olho para cima e vejo meu Deus sentado no trono, a visão de meu Deus sentado no trono traz para mim esperança, segurança e consolação. Se eu olho na horizontal, tem desemprego. Se eu olho na horizontal, tem vírus, tem enfermidade, tem peste que anda no meio-dia, tem mortandade que assola as ruas ao meu redor. Quando eu olho na horizontal, eu não encontro segurança, eu não encontro esperança, eu não encontro consolação. Mas quando eu olho para Deus, Ele está sentado. E o que isso significa? Significa que Ele não perdeu o controle da situação. Significa que Ele não está apavorado, significa que Ele não está preocupado, significa que Ele não tem problemas. Ele tem a minha vida, e a sua casa, e a sua empresa, e o seu dinheiro, e a sua saúde, debaixo do seu mais absoluto controle. Ele é soberano ainda. Se eu olho do lado, eu posso ficar apavorado, mas se eu olho para cima, eu encontro um Deus que me dá esperança, que me dá consolação, que me dá segurança. Olhe para cima e você vai encontrar segurança, porque aquele que é soberano sobre todo esse universo é soberano sobre a sua vida. Eu podia contar várias histórias da Bíblia sobre isso. Tem uma mulher que perdeu o marido, ela é viúva, agora o filho dela faleceu, ela está indo enterrar o seu filho, mas Jesus encontra com o enterro, põe a mão no caixão, olha para ela, chama o menino à vida e devolve o menino. Jesus viu, a Bíblia diz que Jesus viu, Jesus se comoveu e Jesus agiu. Eu quero dizer que Jesus está vendo você, vendo a sua casa, vendo o seu casamento, vendo o seu filho, e Ele age porque Ele é comovido, Ele te ama, Ele é apaixonado por você, e Ele não perdeu você de vista. Tinha um aleijado lá, sei lá quantos anos, na beira do poço. Ninguém enxergava o cara, pisavam em cima, passavam por cima, pisoteavam o menino. Mas diz a Bíblia Sagrada que Jesus, vendo, teve compaixão e foi lá e falou com ele no meio da multidão: o meu Deus não me perde de vista. Eu posso ter esperança quando eu olho para cima, porque Deus está no controle. Amém? Amém? Amém. Deus está no controle. Em segundo lugar, a segunda vantagem de olhar para cima é que eu ganho purificação dos meus pecados. Quando Isaías estava olhando na horizontal, ele só encontrou gente pior do que ele. Ih, olha como aquele peca, aquele pecado, aquele outro. Nossa, como aquele é pecador. Eu não sou assim, eu sou melhor um pouquinho. Mas quando ele olhou para cima, ele viu aquele que é totalmente santo, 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 santo. E quando ele enxergou a santidade de Deus, ele viu o seu próprio pecado. E por que é importante reconhecermos o pecado? Obrigado. Por que é importante? Porque quando nós reconhecemos o nosso pecado, ele nos purifica de todo pecado. Se você não reconhece seu pecado, do que você vai ser purificado? Se você acha que você não é pecador, por que você precisaria de perdão? Se você olha para o vizinho, você vai se achar melhor do que ele e vai crer que você não precisa de purificação. Mas quando eu olho para cima, eu vejo aquele que é santo, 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 então eu reconheço imediatamente o meu próprio pecado. E nessa hora ele vem e me purifica. E por que é importante ser purificado? A Bíblia Sagrada diz que quando eu sou purificado, eu tenho paz com três pessoas. Em primeiro lugar, paz com Deus. Paz com Deus. Quando Ele me perdoa, quando Ele me purifica, estabelece-se comunhão gostosa, íntima, constante, ininterrupta, amorosa, gostosa. Eu não preciso mais fugir do Senhor. Olha o Adão. Adão todo dia encontrava o Senhor no paraíso, mas quando pecou, deu no pé, fugiu de Deus. Quem está em pecado não tem paz com Deus. Quem está em pecado foge de Deus. Quem está em pecado não lê a palavra, não ora, não busca comunhão, porque dá no pé, não tem paz com o Senhor. Mas quando eu sou purificado, eu tenho paz com Ele. Em segundo lugar, quando eu sou purificado, eu tenho paz comigo mesmo. Você sabia que quem foge de Deus, na verdade, está fugindo de si próprio?
tem dificuldade de se olhar no espelho. Mas quando eu sou purificado, eu tenho paz comigo mesmo. Eu posso olhar para dentro do meu coração e me aceitar. Aceitar do jeito que eu sou, quem eu sou, da maneira que eu sou, porque eu estou purificado pelo meu Deus. É bom ter paz consigo mesmo, sabe por quê? Quando a gente tem paz com a gente mesmo, a gente consegue ser quem a gente é por fora, igualzinho o que a gente é por dentro. Eu não preciso ter receio de ser quem sou e de ser assim como sou. A purificação traz paz comigo. E em terceiro lugar, a purificação traz paz com Deus, paz comigo mesmo e, por causa disso, paz com as outras pessoas. Eu tenho paz com as outras pessoas. É tão gostoso olhar para as outras pessoas, não importa o que elas fizeram para você, não importa o que elas disseram de você, não importa o grau, a profundidade, o tamanho da ferida que elas provocaram em você, você pode ter paz com as outras pessoas. Você, quando é purificado por Deus e reconhece que você é o pecador e é purificado, você consegue olhar para todas as outras pessoas e enxergá-las como alguém que também pode ser purificada pelo Senhor. A gente tem paz com as outras pessoas. Olha, quero te dizer uma coisa para você. Se eu não tivesse paz com Deus, eu não teria paz comigo mesmo. E se eu morasse nos Estados Unidos sem paz com Deus e sem paz comigo mesmo, eu não estava pregando o evangelho, eu estava derrubando torres. Porque eu sou descendente de árabe, e árabe gosta de uma bomba. De vez em quando eu encontro um americano e falo: dá graças a Deus. Fala: por quê? Porque eu sou crente, senão estava morto. E o bichinho: praise the Lord, aleluia. Fala: aí, ajoelha, dá glória a Deus. Ah, se você me conhecesse sem paz, você não ia me conhecer, você estava morto. Mas como é gostoso ter paz com Deus, paz comigo mesmo e paz com as outras pessoas. Aleluia, eu não preciso brigar com as pessoas, porque Deus pode colocar paz. Em primeiro lugar, quando eu olho para cima, eu tenho paz, consolação, esperança. Em segundo lugar, eu sou purificado. E em terceiro lugar, quando eu olho para cima, Deus me chama para fazer diferença. O Isaías olhou para cima, enxergou o Senhor Santo, reconheceu o seu pecado e foi purificado. E só depois de ver, só depois de ser purificado, é que ele conseguiu ouvir a voz do Senhor. Você tem ouvido a voz do Senhor? Você tem ouvido os comandos de Deus sobre a sua vida? Você tem ouvido as dicas do Espírito Santo no seu coração? Você tem ouvido a voz dele? Se não, é porque há algum pecado atrapalhando. Olha para cima, vê se você não precisa de purificação também. Porque o Isaías, depois de purificado, ouviu a voz do Senhor, e o Senhor lhe chamou para fazer diferença. Deus disse: quem irá por nós? E imediatamente o Isaías disse: conta comigo, eu quero fazer diferença. Eu quero fazer diferença. Eu vou. Sabe, se você hoje, não importa a sua situação de vida, simplesmente olhar para cima, você pode encontrar esperança e consolação. Se você olhar para cima, você pode encontrar purificação que te traz paz. Se você olhar para cima, você ouvirá a voz do Senhor que te chamará: vem, porque eu quero usar você para fazer diferença onde você mora, para fazer diferença na sua escola, para fazer diferença na rua por onde você caminha, para fazer diferença onde você trabalha, para fazer diferença na sua cidade. E só você pode fazer isso. Amém? O relógio está dizendo para mim que acabou. Vamos fechar os olhos. Feche seus olhos, por favor. Eu tenho dois convites para fazer agora. E eu preciso de mais 5 minutos para os dois convites. Primeiro eu quero perguntar para você, que está aqui, que frequenta essa igreja, mas que talvez nunca tenha orado, aberto a sua boca para, com a própria boca, soltando a própria voz, entregar a sua vida para Jesus.
Você nunca o fez. Deixe-me dizer uma coisa para você: Jesus te ama. Ele morreu na cruz, derramou o sangue dele por sua causa e por minha causa. Por causa do seu pecado, do meu pecado, ele fez isso porque ele não quer que você vá para o inferno. Porque a palavra de Deus diz que o salário do pecado, a vida que você está vivendo, te conduzirá para o inferno por toda a eternidade. Mas Jesus não quer isso, ele ama você e ele quer entrar no seu coração. Ele disse: eis que estou à porta e bato. Se alguém ouvir a minha voz e abrir a porta, eu entro lá na casa dele. Jesus está à porta do seu coração, esperando que você o ouça e esperando que você o convide. A palavra de Deus diz: quem crer com o coração e falar com a boca, este será salvo. A Bíblia diz: quem chamar pelo nome de Deus será salvo. Eu não sei se você já fez isso. Eu não sei se você um dia abriu a porta do seu coração e abriu a sua boca e disse: Jesus, entra no meu coração. Se você é surdo e não pode soltar um som pela sua boca, então você pode usar as suas mãos. A porta do seu coração é a sua mão. E se você é um ouvinte, a porta do seu coração é a sua boca. Se você agora crer que Jesus morreu por você, derramou o sangue dele, e você então, com a sua boca ou com a sua mão, convidar Jesus para entrar, ele vai entrar no seu coração e vai lhe dar 4 presentes maravilhosos. Primeiro presente: ele vai perdoar todos os seus pecados, todos os seus pecados, todos os seus pecados. Segundo presente: ele vai te dar uma nova vida nessa vida. Ele disse: eu vim para dar vida, e vida em abundância, vida boa, com propósito, com vitória, com enfrentamento vitorioso das lutas. Terceiro presente: a luz. Ele disse: eu sou a luz do mundo, quem me recebe, recebe a luz. Se você entregar sua vida para Jesus agora, ele vai entrar e vai iluminar a sua vida. E quando ele iluminar a sua vida, as trevas sairão. Sairão demônios, sairão espíritos malignos, sairá tudo que não presta, toda a escuridão, toda a treva vai sair de você, porque a luz vai entrar. E em quarto lugar, ele vai te dar a vida eterna lá no céu, salvação eterna. Então, eu não conheço você, eu não sei se você já fez essa oração, mas eu quero convidar você para fazer essa oração agora, esse convite. E vai ser assim: Senhor Jesus, eu creio, sei que o Senhor morreu por mim, é verdade, sou pecador, mas eu abro a porta do meu coração e te convido, entra, torne-se o dono de minha vida e o meu Salvador. Amém. Essa oração. Então você não tem que ter medo. Igreja orando, intercedendo, peça ao Espírito Santo que convença quem precisa ser convencido do pecado, da justiça, do juízo de Deus. Igreja orando, a Bíblia Sagrada diz que Satanás cega o entendimento do incrédulo para que não lhe resplandeça a luz do Evangelho. Ore, repreende toda ação do inferno, toda cegueira espiritual maligna no coração e na mente. Igreja orando. E você que vai fazer essa oração de entrega, feche os seus olhos onde você está. Esquece tudo e todos. Pense em você, pense em Deus. Por que você acha que você veio aqui nesse dia? Foi Deus quem te trouxe. Se você quer entregar sua vida para Jesus, repete comigo de onde você está. Não tenha medo, não tenha vergonha. Solta a tua voz. Voz alta, suficientemente alta para você ouvir a tua voz. Repete comigo, se você nunca fez essa oração e deseja fazê-la agora, recebendo Jesus. Repete comigo: Senhor Jesus, da onde você está? Repete: Senhor Jesus, eu abro a porta do meu coração e eu te recebo agora. Entra no meu coração, perdoa os meus pecados, me dá a sua luz, uma nova vida e a vida eterna. Eu te recebo como meu Salvador e dono de minha vida para sempre. Muito obrigado, porque o Senhor me aceita do jeito que eu sou. Amém e amém. Quantas pessoas no auditório pela primeira vez na sua vida fizeram essa oração? Levante uma das suas mãos, eu quero saber. Pela primeira vez, levante, fique com a mão para cima. Em nome de Jesus. Agora fica de pé no seu lugar. Eu, com esse negócio do vírus, não convida para vir para frente, eu convido. Então você que levantou a mão, vai sair daí que eu quero cumprimentar você e orar com você, pertinho de você. Garanto para você, sem vírus, vem. Vem aqui, você que ergueu a mão, venha. Rapidinho, vem.
venha, venha. Se é uma moça da igreja que levanta, uma moça que levanta, uma moça da igreja, venha junto. Se um rapaz levanta, um rapaz da igreja, venha junto. Venha junto, venha junto. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Jesus te ama, está entrando na sua vida, mudando sua vida para sempre. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Esse é o dia mais importante da sua vida. Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, quem mais? Deus te abençoe. Aleluia, aleluia, Deus te abençoe. Sua vida está sendo mudada, fica aqui comigo, nós vamos orar juntos. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Deus te abençoe, Deus te abençoe. Está vindo com ela, Deus te abençoe. Mais uma vez, amém, Deus abençoe. Aleluia, glória a Deus. Mais alguém quer entregar a vida para Jesus? Vem agora, Jesus é bom. É capaz de livrar até de vírus, principalmente aquele que leva para o inferno, que é o pecado. Glória a Jesus. Amém. Igreja, impõe as mãos sobre eles aqui. Vamos orar. Feche os olhos de novo aqui. Senhor Jesus, eu quero te louvar por estas vidas. Verdadeiramente entra nestes corações. Faz grande diferença. Perdoa pecados. Muda a vida. Vem aqui no coração. Se tem alguma dor, alguma tristeza, arranca. Em nome de Jesus, manifesta o teu poder nessa vida. Traz salvação. Perdoa, escreve o nome no livro da vida. Seja o Salvador, o dono destas vidas para sempre. Eu declaro que o diabo, o inferno, estão derrotados para sempre nestas vidas que pertencem a Jesus agora, em nome de Jesus Cristo. Graças a Deus, abençoa Jesus, abençoa cada uma destas pessoas, cuida deles em nome de Jesus, em nome de nosso Senhor Jesus Cristo. Aleluia, glória a Deus, glória a Deus. Escreve o nome deles no livro da vida, seu, seu Salvador e dono de suas vidas para sempre, no nome bendito, no nome forte de Jesus Cristo. Aleluia, amém, amém, amém. Louvado seja o nome de Jesus. Aleluia, aleluia. Glória a Deus. Glória a Deus. Vem. Eles vão receber alguma orientação em algum lugar, não? Alguém sinaliza. Então depois você procura alguém da igreja para ele ajudar você a crescer na fé, conhecer Jesus mais de perto. E não esquece, marque esse dia na sua vida. É o dia mais importante da sua vida. Quem é esse? Quem de fato hoje teve um compromisso com Jesus, me acompanha. Eu vou subir ali numa sala, na capela. Tá, então eu vou sair por aqui, vocês me acompanham. Nós vamos até a capela, tá? Eu quero pegar seu telefone, seu endereço, para nós passarmos para você o que temos para te oferecer, tá bom? Jovem quer se batizar, então acompanhe o pastor aqui e ele vai te ajudar. Aleluia, glória a Deus. Amém. Agora é você, um minuto com você. Qual é a crise? Qual é a batalha? Qual é a luta? Qual é a enfermidade? Qual é o problema? Qual é o problema conjugal? Qual é o problema com os filhos? Qual é a luta? Qual é a dificuldade? Em nome de Jesus agora, você vai fazer um gesto de fé. Você só vai fazer, não precisa, Jesus está aqui do lado, né? Está entre nós, mas só para simbolizar. Olhe para cima. Olhe para cima. Eis que o Senhor está assentado num trono sublime e alto, com a sua vida sob controle. Ele não perdeu você de vista. Senhor, abençoa essa gente. Cada um, qualquer um, tantos quantos estiverem numa luta grande, perdendo a esperança, perdendo o referencial de vida, em nome de Jesus, manifesta-te, Espírito Santo de Deus. Manifesta-te, traz segurança, traz esperança para essa gente. E se tem gente aqui, teus filhos, com uma vida em pecado, com uma vida podre, com uma vida errada, lava-os agora no sangue de Jesus. Purifica o teu povo agora, em nome de Jesus Cristo. E logo depois, chama-os a fazer diferença nessa cidade e em todo o mundo, para a tua glória, no nome forte de Jesus Cristo. Amém e amém. Amém. Aleluia, Deus te abençoe. Para ti.
chamaste uma atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá a sua paz. Pago tudo pra te servir. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior, faz um milagre. Como Zaqueu, eu quero subir o mais alto que eu puder, só pra te ver, olhar para ti e chamar sua atenção para mim. Eu preciso de ti, Senhor. Eu preciso de ti, ó Pai. Sou pequeno demais. Me dá a sua paz. Ajuda a te servir. Entra na minha casa. Entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina nessa cidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior, faz um milagre em mim. Entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina dessa cidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior. Faz um milagre, entra na minha casa, entra na minha casa, entra na minha vida, mexe com minha estrutura, sara todas as feridas, me ensina a ter santidade, quero amar somente a ti, porque o Senhor é meu bem maior, faz um milagre em mim. Faz um milagre em mim. Faz um milagre. Glória a Jesus. Aleluia. Aleluia. Que bom que você pode estar com a gente aqui nesse tempo. Obrigado pela sua confiança. Vamos entrar nessa campanha de oração. Baixa lá no site aquele material. Compartilha com outras pessoas. E nessa hora eu queria orar para a gente se despedir aqui, tá bom? Que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, o nosso Pai, e a comunhão e as consolações do Santo Espírito de Deus estejam com todos nós aqui e com o povo de Deus espalhado por toda a face da terra, agora e sempre. Amém e amém. Que a bênção do Senhor acompanhe você.